Mulheres em campo quebrando as barreiras do preconceito. O futebol feminino, tenho certeza que ele veio para ficar. Com mais de 30 anos dedicados ao esporte, ela conquistou títulos internacionais e atuou em times na Itália, jogando no Milan e no Verona. Formada em educação física, também é coordenadora de futebol feminino no Internacional. O Frente a Frente recebe a ex-jogadora da seleção brasileira, Duda Luiz L. Quinta, 10 da noite.